Fala, empreendedor, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Marketing Digital Efetivo 2.0. Meu nome é Moisés Santos e nesse vídeo eu vou dar uma dica sobre funil de vendas para afiliado. Eu vejo que a maioria dos afiliados eles cometem um erro na hora de criar um funil. E aqui nesse quadro eu fiz o desenho do modelo que eu vou ensinar para você, que é um modelo que gera muito mais resultado do que o modelo tradicional que a maioria dos afiliados utilizam. Deixa eu colocar aqui, olha só, deixa eu ajeitar aqui. Nós podemos ver aqui você vê as quatro fontes de tráfego, as principais: Facebook, YouTube, Google e Instagram. Nós vemos aqui a página de captura, a página de obrigado e o autoresponde. E aqui abaixo nós temos a sequência de e-mail e aqui representa o e-book que é oferecido aqui nessa página. Então vamos lá. Qual é o erro que a maioria dos afiliados comete? Deixa eu pegar aqui essa canetinha aqui. Olha só qual é o erro que a maioria dos afiliados comete. Aqui na página de captura, eles oferecem um e-book sobre, vamos usar como exemplo o Instagram. Eles prometem um e-book que vai ensinar a pessoa como usar o Instagram ou como gerar lucros com o Instagram, aumentar as vendas com o Instagram, vender somente com o Instagram. Beleza. A pessoa chega aqui, se interessa, coloca o e-mail na página de captura, é enviado para uma página de obrigado. Na página de obrigado vai ter as instruções. Olha, você acabou de se inscrever para baixar o meu e-book. Eu acabei de enviar um e-mail com o link para você baixar o e-book. E a pessoa entra na lista de autoresponde e o primeiro e-mail é disparado. E-mail de número 1 com a entrega da recompensa, que no caso é esse e-book, que vai falar sobre Instagram. Isso nesse exemplo. E aí, a pessoa recebe o primeiro e-mail, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e-mail, com várias dicas que não tem nada a ver com o Instagram. Por exemplo, uma dica sobre YouTube, uma dica sobre Facebook, uma dica sobre produtividade, uma dica sobre criação de artigo. Veja que não tem nada a ver com a promessa, com a recompensa que ele entregou, que no caso um e-book que vai ensinar a pessoa como gerar lucro com o Instagram. Qual é a maneira certa de você trabalhar com funil? Se você entrega um e-book sobre Instagram, o seu objetivo, nós geramos valor para as pessoas através da criação de conteúdo. Beleza. Mas somente a criação de conteúdo não vai colocar dinheiro na sua conta. Você precisa fazer vendas, a não ser que você trabalhe somente com Google AdSense, que você precisa gerar muito tráfego para o seu blog e depender que as pessoas cliquem nos seus anúncios. Caso contrário, você precisa de vendas. Toda empresa precisa de vendas. Um shopping, para ele permanecer aberto, ele precisa de vendas. Uma rede de supermercado, para ela permanecer aberta, ela precisa de vendas. Uma loja de aparelhos de celular precisa de vendas. E não é vendas uma vez por semana, é venda todos os dias. Muitas vendas todos os dias. Então esqueça. Esqueça isso de: ah, eu vou mandar conteúdo, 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 conteúdo e depois de 7 dias eu vou vender. Essa é uma estratégia que funciona. Funciona. Mas funciona quando você sabe orquestrar o funil. Quando você vai guiando a pessoa para a oferta final, que no caso, o certo seria: entregou o e-book, no outro dia, o segundo e-mail, você viu isso, ou conseguiu baixar, você gostou, e aí, opa, aqui é o Moisés Santos, e esse é um rápido e-mail, somente para saber se você conseguiu baixar o e-book, se deu tudo certo. Caso você ainda não tenha baixado, aqui está o link para você baixar. É um reforço ao primeiro e-mail, que talvez a pessoa não tenha recebido o primeiro e-mail, e aí é uma garantia que dessa vez ela vai receber o segundo e-mail para baixar. Terceiro e-mail, a oportunidade. Você vai mostrar agora as oportunidades
que essa pessoa ela encontra dentro do Instagram para ela aumentar as vendas, vender todos os dias, aumentar os lucros, os números de clientes, enfim. Essa é a oportunidade. E isso você pode fazer contando uma história e mostrando seus resultados, resultados do produtor, do produto que você está vendendo, caso o produto não seja seu. Você mostra, olha, veja os resultados de fulano de tal depois que ele começou a utilizar o Instagram. Ele saiu de X para Y e ele utilizou um método que é esse método que eu estou ensinando para você. E você já baixou o meu e-book, você viu que faz todo sentido o que eu te ensinei dentro do e-book. E agora você pode dar o próximo passo, que é subir para o próximo nível. E para isso tem esse treinamento aqui que vai alavancar as suas vendas. Então veja a oportunidade. Aqui você já está fazendo um pitch de venda, já está fazendo a chamada para venda, para vender um produto. Moisés, e a geração de valor através de conteúdo? Entenda uma coisa. Quando você vende um produto, quando você vende um produto para uma pessoa e esse produto consegue solucionar o problema que essa pessoa está enfrentando, meu amigo, você está gerando valor, muito valor. Você está gerando mais valor para ele vendendo um produto que vai solucionar o problema dele do que ficar enchendo linguiça, mandando um monte de e-mail com um monte de conteúdo que não tem nada a ver, que não vai solucionar o problema dele. Então, ao invés de ficar mandando um e-mail hoje sobre entregou o e-book sobre Instagram, no outro dia mandar um vídeo falando sobre produtividade, no outro dia mandar um vídeo falando sobre Facebook, no outro dia, ou seja, um e-mail falando sobre o YouTube, outro dia manda um e-mail falando sobre e-mail marketing e no final tenta vender um curso sobre Instagram. Você fez uma salada de fruta, você embaraçou a mente do líder. Mas quando você segue uma linha reta, guiando o cliente por todo esse percurso para a venda do curso sobre Instagram, quando ele chegar aqui no final, é como se fosse uma espécie de lançamento, só que sem vídeos, apenas através de conteúdo, através dos seus e-mails. Então, entrega o e-book sobre Instagram, o reforço para a pessoa baixar, terceiro e-mail. A oportunidade, quarto e-mail, você também pode. O quarto e-mail você vai mostrar. No terceiro você já mostrou a oportunidade. No quarto você vai mostrar que ela também pode. Essa pessoa também pode. Se você tiver o case de um afiliado ou o seu próprio case, que você está gerando resultado, você pode mostrar os seus resultados. Olha, eu comecei a usar o Instagram e depois que eu comecei a aplicar essa técnica que eu estou te mostrando. Veja só os meus resultados. E você também pode aplicar as mesmas estratégias que eu utilizei e ter esses resultados. Então, você mostra que a pessoa também pode. E aí, no quinto e-mail, a oferta ela vai expirar X dia. Falta 48 horas para encerrar a promoção. Se você é afiliado, se você é afiliado, você está promovendo um produto sobre Instagram e você está utilizando essa estratégia. Como é que você vai utilizar a escassez? Porque você não pode dizer, ah, a promoção vai encerrar se o produto for continuar vendendo, se for um produto que está vendendo em perpétuo, ou seja, aberto o ano inteiro com aquele valor. Mas você pode oferecer um bônus para quem comprar até X dias. Ou seja, olha, durante essas 48 horas eu estou dando esse bônus aqui para quem fazer a compra desse produto através da minha indicação. Mas esse bônus, eu só vou poder dar esse bônus para as 20 primeiras e vai encerrar em 48 horas. E aí os outros e-mails falta 48 horas para encerrar, falta 24 horas, menos de 24 horas para encerrar, falta menos de 6 horas e por último, falta menos de 1 hora para encerrar a promoção. Ou seja, a pessoa comprar e levar o seu bônus. Percebeu como esse modelo de funil, ele é muito mais eficiente do que você mandar um conteúdo, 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 conteúdo que não tem nada a ver com a oferta final? Quando você trabalha aqui nessa linha, guiando o produto,
falando somente sobre um tipo de assunto, fica muito mais fácil você converter a venda no final, porque a pessoa já está completamente engajada com esse assunto que é sobre vendas no Instagram. Eu estou falando sobre Instagram somente como exemplo, mas isso aqui você pode utilizar qualquer outro nicho, como por exemplo aqui, eu estou colocando um e-book sobre marketing de afiliado. Agora já não é mais sobre Instagram. Então eu tenho que mandar dicas para essa pessoa sobre estratégias como afiliado. Porque no final eu vou vender um produto para ela sobre marketing de afiliados. Então, se você está em outro nicho também, se por exemplo, se você oferece uma isca digital ou um ímã sobre diabetes, a sequência de e-mail tem que ser falando sobre diabetes, solução para diabetes. E no final você vai e vende o e-book premium ou um curso em videoaulas. Bom, essa era a dica que eu queria dar para você nesse vídeo. Espero que você tenha gostado e que você comece a aplicar esse modelo de funil, que vai te dar muito mais resultado do que você ficar mandando conteúdo que não tem nada a ver com a oferta final. Próximo vídeo eu vou trazer um outro modelo de funil e vou ensinar você como fazer segmentação na sua lista. Quando você segmenta a sua lista, você aumenta os seus números de vendas, porque agora você vai enviar o produto para aquela lista específica, um produto específico para uma lista específica que tem um interesse específico. Então, ao invés de você mandar um e-book para toda a sua base, você vai mandar um e-mail com um tema específico para listas específicas. Vai ser necessário criar várias listas e várias sequências de e-mail. Mas isso é algo que no começo vai dar trabalho, mas depois que você montar o seu funil, as suas esteiras de vendas, você vai começar a vender bem mais através dessas estratégias. Se gostou, se inscreve no canal, deixa um joinha, um comentário por baixo e compartilha nas suas redes sociais e grupo de WhatsApp. Forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.